A problemática que eu vou estar abordando, né, diz respeito a uma problemática com a qual nós nos deparamos cotidianamente, eu do lugar de fonoaudióloga, tanto numa atuação clínica quanto também no contexto educacional, que diz respeito ao fato da constituição da queixa, do diagnóstico dos chamados distúrbios de leitura e escrita, enquanto processos de significação, encaminhados em geral, né, por profissionais da saúde e da educação, tem paradoxalmente gerado sofrimento e estado a serviço da discriminação e da alienação. Então, essa é a problemática que eu vou me debruçar e, para tanto, eu organizei a minha fala e vou trazer um pouco, então, né, como você falou, um pouco da voz da criança, até uma fala um pouco diferente nesse sentido, na maneira de organização. Vou trazer a fala de algumas crianças, de alguns familiares de criança, e que eu agrupei de forma que a gente vai poder identificar nessas falas três grandes significações hegemônicas que perpassam esses discursos. Na sequência, vou tentar fazer uma contra-hegemonia aí no discurso, apresentar uma possibilidade diferente de pensar, de se pensar e de ressignificar essas posições, para que a gente possa, então, pensar exatamente essas possibilidades de ressignificação. Bom, antes de começar a apresentar as falas, aí eu convoco, né, para uma escuta atenta por parte de vocês em relação às diferentes vozes sociais que vão aparecer nessas falas e também em relação ao fato de que, embora esses relatos eles foram produzidos aí numa interlocução, todos eles, com fonoaudiólogos, eles fazem parte de outros diálogos, né? Nós vamos poder ver várias pessoas dialogando a partir e pela interlocução que foi estabelecida com os fonoaudiólogos, com os quais, quer seja criança, quer seja seus familiares, estiveram. E também que fiquem atentos aí aos imperativos e às afirmações presentes nessas falas, que buscam definir identidades e posições dos sujeitos como conceitos e lugares fixos e fechados. Bem, então vamos lá às falas. Primeiramente, eu trago a fala de uma mãe, eu identifiquei a criança aqui com a letra R, então a mãe de R, ela diz: ele é muito devagar em sala de aula, a educadora disse que ele tem um déficit de atenção, pois não copiam as coisas do quadro. Ele se recusa a ler e escrever, ele não gosta de ler nada, ele é preguiçoso e acomodado. Sempre foi agitado, por isso não aprende. Aí vem a fala da criança, de R, com 7 anos. Eu sou burro e agitado, não gosto de escrever e não sei escrever. Não quero escrever, sei que vou fazer um monte de coisas erradas, eu sou devagar. Eu tomei a liberdade de trazer a fala de um adulto, que inclusive é uma pessoa que eu estou atendendo nesse momento, na universidade. Ele foi encaminhado pela coordenadora do curso como portador de distúrbio de leitura e escrita, e trouxe a fala dele, embora que a gente está conversando sobre a infância, porque ele está reescrevendo a história dele com a leitura e com a escrita, e esse trecho que eu destaquei dessa escrita dele é referente ao que ele disse quando ele tinha uns 6, 7 anos. Então, eu vou trazer a fala desse adulto, fazendo uma releitura da sua experiência e depois confrontar com o que ele fala sobre a sua condição atual de leitura e escrita. Então, ele diz: tinha situações que não tinha como me esquivar, como na sala de aula, os professores, eu não gostava muito deles. Quando faziam avaliações de leitura, era muito comum eu ouvir as seguintes frases: você acha que tem algum palhaço aqui? Não é para adivinhar, é para ler. Você está tirando com a minha cara ou você não, realmente não sabe ler ou é burro? E ele diz hoje sobre a sua condição: eu troco letras na escrita porque eu não presto atenção, eu sou meio preguiçoso e vagabundo. Eu sou meio vagabundo, ele diz, eu troco por causa disso. Eu devo ter algum distúrbio. E eu evito escrever porque sei que vai ter um monte de coisas erradas, um monte de erros, e eu tenho vergonha. É interessante como ele traz a fala dos adultos, né, na primeira pessoa. Bom, então, o que, que a gente poder... Esse bloco, sem dúvida que essas falas poderiam... permitem uma série de reflexões, mas eu extraí daí, quer dizer, destaquei aí um princípio, né, uma significação
que presente nessas falas, a partir da qual entende-se que as condições restritas de leitura e de escrita que essas pessoas apresentam são decorrentes de características inerentes aos sujeitos, né? A gente já discutiu aqui muito, né, a questão da naturalização, da individualização, bom, como parte dos mecanismos aí de medicalização, e aqui, no caso, atrelados a características, a uma dimensão moral, psíquica e comportamental, né? Você não estava falando da questão da formação da nação, quer dizer, essa ideia moral, como ela vem perpassando, como ela faz parte do processo de medicalização já desde o início do século XX, né? Isso aparece na fala das pessoas, e eu aproveitei aqui, destaquei do lado esquerdo, inclusive, algumas falas pintadas de amarelo, exatamente para marcar a fala do professor, a fala do fonoaudiólogo, a fala do médico, a rede dialógica que se apresenta aqui nessas falas, né? Então, a mãe diz, ele é devagar em sala de aula, a criança do lado direito, eu sou devagar. Fiz alguns recortes, né, só para a gente poder direcionar um pouco mais a análise aqui. A educadora disse que ele tem um déficit de atenção. Ele é preguiçoso, é acomodado. Ele se recusa a ler e escrever, não gosta de ler. Sei que vou fazer um monte de coisas erradas. Eu não gosto de ler. Sempre foi agitado. Eu sou burro e agitado. Aqui, ali eu trouxe a fala da mãe do lado esquerdo, a fala da criança do lado direito, e aqui eu trouxe, no caso do adulto, né, a fala dele da infância, das falas dos professores na infância e a fala dele na atualidade. Você está tirando com a minha cara, não sabe ler ou é burro, quer dizer, está de sacanagem, é uma questão moral, uma questão de caráter, você está querendo enganar quem? E depois ele diz, eu sou vagabundo, eu tenho vergonha, eu sou culpado. Você acha que tem algum palhaço aqui? Não é para adivinhar, é para ler. Né? Bom, vocês podem imaginar como que esse adulto, né, que traz essa fala quase que congelada ali, né, que você vê que a fala vem e não é à toa que ele traz na primeira pessoa, como tem uma existência ecoando nesse presente. E é muito interessante, por exemplo, que essa pessoa... Ele traz uma ironia aqui, mas você vê como ele incorpora essas ideias, né, que de alguma forma foram construídas sobre a sua condição de leitura, escrita, e essa ironia que se apresenta com uma certa resistência, é uma resistência, ela não é de fato uma resistência, né, mas é um desconforto, um conflito diante de alguém que disse aquilo que eu já sabia. É muito interessante esse paciente. A raiva dele não é pelo que foi dito. A raiva dele é porque alguém disse aquilo que ele é e que, de alguma forma, se tornou uma realidade para ele. O que mostra aí um nível de, né, de alienação ao discurso do outro. Bem, eu vou trazer aqui agora outras falas, buscando identificar uma outra significação bastante presente também. Uma mãe que diz assim, ela toma Ritalina desde os 6 anos de idade, essa criança foi diagnosticada com 2 anos como hiperativa, para ficar menos dispersa. Eu também sou um pouco assim, acho que também tenho um déficit de atenção. Eu acho que ela é agitada, porque ela é bem falante. Já na escola, já na pré-escola, a professora fazia queixa dela, porque ela falava muito. Eu digo à criança, né, que o remédio é bom, para ela se concentrar e fazer as coisas corretamente. A fala da criança aos 9 anos. Eu sou agitada assim, todo mundo fala, por isso tenho dificuldade para ler e para escrever. Eu não paro de falar, eu fico no mundo da lua e não presto atenção em nada. Eu quero tomar Ritalina, depois que comecei, melhorou na escola, pararam um pouco com as reclamações. Aqui eu vou trazer uma outra criança, desculpa, aqui é a mãe de uma outra criança, que eu denominei como Jota. Ela diz, Jota é como eu, tem problema na cabeça, é muito nervosa, não dá para isso, está bloqueada para aprender a ler e escrever. Lá em casa, são em 5 filhos, 3 já abandonaram a escola, apenas a mais velha ainda insiste. Jota tem dificuldade para ler e escrever e por isso é abandonada na escola. A fala da criança, eu troco S pelo Z, porque eu não presto atenção. Mas eu não sei por que eu troco o P e o B, isso ninguém me explicou.
O resto das coisas eu lembro, mas a minha memória falha para as letras. Eu tive nota baixa na redação, acho que não tenho boas ideias, não sei escrever. A professora sempre briga quando eu escrevo muitas páginas. Aqui eu vou trazer fala de duas mães, só das mães, e ela diz, aí referindo-se ao que a professora fala sobre a criança, sobre as condições de leitura e escrita da criança, ela diz, ela fala, professora, que talvez tenha sido porque ele ficou no oxigênio quando nasceu. Daí pode ter afetado algum nervo, alguma coisa na cabeça dele. Eu vi que é um pouco de genética, porque o pai dela tem a mesma dificuldade. Puxou o pai. Bom, então, se ali naquelas falas, o recorte que eu fiz foi trazer as dimensões aí morais, comportamentais, psíquicas, inerentes ao sujeito, supostamente inerentes ao sujeito como causadoras, né, dos tais distúrbios de leitura e escrita, aqui eu trouxe, então, falas que remetem para determinantes orgânicos, uma visão organicista, a questão da hereditariedade, da genética, que é uma significação que perpassa de forma muito forte o discurso da escola, da família, da criança. E aqui também, né, eu só fiz mais um recorte para poder destacar a mãe dizendo, ela toma Ritalina desde os 6 anos para ficar menos dispersa, eu também tenho déficit, a criança diz, eu sou agitada, por isso tenho dificuldade, o remédio é bom para ela, para se concentrar e fazer as coisas corretamente, e a criança dizendo, eu quero tomar Ritalina porque isso é bom para mim. Né? Aqui eu recortei a criança dizendo, Jota é como eu, tem problema, a mãe dizendo, tem problema na cabeça, e a criança dizendo, a memória falha para as letras, eu não presto atenção, a questão de que é um pouco de genética, e ela fala, a professora talvez, porque ele ficou no oxigênio, né? Recortes que sinalizam para essas significações. Bem, então, contrariando, quer dizer, ressignificando, trazendo aí um discurso contra-hegemônico, né, nós entendemos que as restritas condições de leitura escrita estão atreladas aos modos pelos quais o singular, o único, essas pessoas estão sendo constituídas e articuladas ao e pelo social e pelo coletivo. Né? De que essas condições, elas estão atreladas também às condições materiais e, portanto, materiais e subjetivas vivenciadas pelas pessoas nas diferentes esferas, relações e grupos sociais em que estão inseridas. E, no nosso caso, né, portanto, aos princípios estruturantes da nossa sociedade, e aqui eu só destaquei alguns, a produtividade, a exploração e a alienação, tão distante de estarem as condições restritas de leitura e escrita atrelada a qualquer característica inerente individual, né, do sujeito. Bom, aqui eu vou trazer uma outra significação. A mãe diz, eu sou disléxica, quando eu era pequena volta, a questão da genética. Uma psicóloga da escola descobriu, eu sabia que eu ia ter um filho disléxico, meu pai também era, é da família, o médico e a fono do posto disseram. Cai que nem eu, tem dificuldade para ler e escrever, precisa ler 2, 3 vezes para entender o assunto dos livros da geografia, da história da geografia. E a criança, eu não quero escrever, não sei escrever carta, eu tenho a letra feia. A professora pediu para escrever uma história, ela reclamou que eu passei o número das linhas, que escrevi coisas erradas. Não sei escrever, troco letras. 2 mães dizendo, a gente copia, sempre copiando alguma lição. Eu faço ele repetir tudo de novo em casa, ele está sempre tentando melhorar na escola para não ter que chegar em casa e ter que fazer tudo de novo. Outra mãe, a pedagoga me explicou que ele está com muitos erros na escrita porque fala errado. Então, aqui, o que a gente percebe? Né? Uma outra ideia bastante recorrente de que a escrita é um código que representa a fala e que o seu processo de aprendizado deve estar centrado em habilidades, em atividades de codificação e decodificação, especialmente nas habilidades que permitem a transposição do oral para o escrito.
E aí tapa lá a ideia da cópia, que então aprender a ler e escrever significa aprender a codificar um padrão, a ideia da repetição, a ideia do entendimento, né, da compreensão, não quanto interpretação. Então tem que ler duas, três vezes para entender, como se isso fosse um problema, né, porque a ideia da compreensão, como reproduzir o conteúdo do que foi lido. A ideia de que não saber escrever é ter letra feia, centrado especialmente na questão ortográfica, gráfica da escrita, a quantidade de letras, né? Então você vai vendo aqui falas que apontam para uma concepção de escrita enquanto código de seu aprendizado, especialmente centrado no domínio do sistema alfabético da língua portuguesa. Contrapondo essa posição, nós entendemos que a linguagem escrita é uma atividade humana, é uma modalidade de linguagem constitutiva do sujeito e que, portanto, a sua apropriação depende da participação em práticas de leitura e escrita significativas, envolvendo relações dialógicas estabelecidas a partir de discursos escritos com diferentes funções, valores, usos e estruturas. E que esse aprendizado depende da análise de ações, né, de todos os envolvidos, da criança, do professor, da família, de alguma forma, que incidam aí sobre as diferentes dimensões que constituem a linguagem escrita. Então, não só sobre o aspecto normativo, como eu falei, a ortografia, a gramática, a grafia, mas sobre o aspecto textual, que envolve, né, como que a pessoa consegue estruturar um texto, articulá-lo, de maneira que o significado, de alguma forma, né, possa ser apreendido, e da dimensão discursiva, que envolve as condições de produção desse discurso, ou seja, os efeitos de sentido que ele pode produzir, que ele produz no outro, a partir do entendimento de uma reflexão, de uma análise de para quem eu escrevo, com que finalidade, em que contexto esse discurso ele circula. Bom, então, contrapondo aí essa visão tão presente, que marca uma posição de deficiência, pautada na ideia de que saber ler e escrever é ter o domínio do código escrito. A última significação que estou aqui destacando nessas falas, estou chamando de significação, de posição, vem dessas falas que eu vou estar lendo aqui. Bom, então, uma mãe diz, ela fala que, aqui foi perguntado, é uma pesquisa de uma aluna que eu orientei, que entrevistou 30 mães e crianças com supostos distúrbios de leitura e escrita, foi perguntado qual é o impacto que o diagnóstico, que todo esse processo de queixa, encaminhamento, diagnóstico, teve sobre a mãe e sobre a criança. E a mãe diz, ela, a criança, diz que ela é gorda, que ela é burra, que ela quer morrer, ela também não vê esperança. Ela sabe, por mais que ela tenha algum problema, ela vê que pessoas que não têm estudo hoje em dia tá morta. Ela tem medo até de passar de ano, porque cada vez mais vai ser pior na escola, mais difícil. Ela recebeu o boletim e tinha melhorado. Daí ficou preocupada, porque achou que ia ser muito ruim no ano que vem. Tem épocas, uma outra mãe dizendo, que dá, tem épocas que dá uns ataques nele, que ele não quer ir à escola. Diz, eu não consigo mesmo, então não adianta ir. Tem nervosismo e tristeza, fica triste. Ele fica assim, às vezes, recua um pouco, fala que não vai conseguir. Acho que ele se diminui um pouco junto com os coleguinhas. Eu queria descobrir o que ele tinha. O problema maior foi quando veio a hipótese da dislexia. Essa me deixou transtornada. Foi um choque grande quando vi que meu filho tinha dislexia. O neuro confirmou e deixou de ser uma hipótese. Muitas vezes eu me questionei se ele não deveria estar na PAI, uma outra mãe, referente a uma outra criança. Não que ele seja deficiente. Lá, o aprendizado é mais devagar. Ele sentiria mais humano, que poderia ajudar, porque na escola é muito acelerado. Mas daí falam que ele tem que ser, que tem que ser assim, para que ele, para ele entrar no ritmo. Um pouco o que você estava falando, como que esse discurso hoje, essa ideia da medicalização, quer dizer, a medicalização aparece como uma saída não só mais para os médicos, para os fonoaudiólogos e psicólogos, como também para a própria família, né? Eu me sinto meio impotente com relação a tudo isso. Por mais que eu tente ajudar, parece que eu não consigo chegar a lugar nenhum. Eu me sinto bem impotente, parece que não sei o caminho. Bom, então aqui o que que a gente vê? Famílias e crianças, né, destituídas aí de um saber
que resultam aí na aderência à queixa e aos diagnósticos, né, que essas crianças são submetidas. E, então, ela vem, ela fala, né, que ela é gorda, burra, quer morrer, não vê esperança. Ela tem medo até de passar de ano, porque vai ser mais difícil no próximo ano. Ela diz, eu não consigo, fica triste, se sente diminuído. É, o negro confirmou de uma hipótese, passou a ser uma verdade, e eu me sinto impotente. Então, você vê famílias e crianças, como eu coloquei aqui, destituídas de um lugar de possibilidade de assumir uma posição responsiva, de autoria, diante dessa situação que diz respeito à sua posição, não só às suas condições de leitura e escrita, mas à sua posição na vida. Contrapondo essa ideia, entendemos que o sujeito ocupa um lugar responsivo e valorativo nas relações sociais, contudo, a partir, né, dos referenciais ideológicos que o constituem e, portanto, das possibilidades de significação determinadas no contexto histórico, social em que está inserido. Bem, então, também caminhando para o fim, quer dizer, como ressignificar, né, essas posições hegemônicas, uma vez que fazemos parte dessas redes dialógicas, né? Então, sem dúvida nenhuma, né, tentei também muito rapidamente, a partir aí dos princípios, das visões, concepções que norteiam a nossa, né, nossa forma de analisar e de abordar, que eu poderia denominar aqui como sócio-histórica, trazer alguns conhecimentos, né, fundamentais para que possamos, que nos permitam entrar nessa rede dialógica, considerando essas interlocuções, as interlocuções e os discursos como a matéria objetiva, ou seja, uma objetivação da subjetividade da consciência. Também pensei quando a Adriana falou ontem, quer dizer, a gente precisa estar nos corredores conversando, quer dizer, as relações dialógicas é a nossa grande matéria, é a nossa grande possibilidade, uma vez que a gente considera, né, que os discursos, então, fazem parte de um processo de objetivação da subjetividade da consciência humana. Porque aí estaríamos contribuindo de alguma forma, não só para ressignificar essas posições, né, fruto de processos de medicalização, mas, como eu estou dizendo, a própria posição dos sujeitos na vida. Por último, tem mais uma colocação, só para deixar um pouquinho mais claro isso. Quer dizer, retomando a ideia, né, de que os discursos, as interlocuções enquanto singulares e únicos, né, eles são constituídos a partir de possibilidades e dos limites, aí, dos saberes, da ideologia, das experiências, então são próprios aí, a um determinado contexto social e histórico. Ou seja, para que nosso saber, de alguma forma, possa entrar nessa rede contribuindo para as ressignificações, é fundamental entender que o discurso do outro, o nosso discurso, as enunciações que fazem parte dessa relação dialógica, elas dizem de um ato único, particular e singular, mas que é de ponta a ponta, como diz o Bakhtin, singular, social e coletivo. Então, tentar romper com dicotomias, com várias dicotomias, mas a que eu trago aqui, entre essa noção do indivíduo, do social, entre o particular e a totalidade, quer dizer, como me reconheço como singular e único e como me reconheço como totalidade, fazendo parte dessa totalidade. Ou seja, tentar, quer dizer, a nossa tentativa, o nosso esforço de pensar dialeticamente o sujeito, as relações sociais e as formas de organização social. Acho importante, mesmo que brevemente, colocar que paralelamente a esse processo que eu estou chamando de ressignificação da subjetividade, esse processo só pode acontecer se efetivamente, paralelamente, conjuntamente a ele, forem vivenciadas e promovidas aí as condições de letramento das pessoas. Por isso, uma vez que a gente tem o discurso não como representação, né, mas como uma experiência humana. Então, os sujeitos precisam avançar nos seus processos de apropriação da leitura e da escrita para que esses efeitos, para que essa subjetividade, ela diga de um lugar
de possibilidade de participação social. Então, para finalizar, eu trago aí também um compromisso, né, que a gente participe dessas relações com o compromisso de promover o letramento. E aí, brincando um pouco aqui, né, com o nome do seminário, eu trago uma fala dos parâmetros curriculares aí para perturbar os sentidos, pensando como as orientações oficiais, vamos dizer assim, que temos, que nós dispomos para pensar o ensino da língua portuguesa no Brasil. Ele é de três trechos dos parâmetros curriculares, que diz: a linguagem é um sistema de signos histórico e social que possibilita a homens e mulheres significar e constituir o mundo e a sociedade. Aprendê-la é aprender não somente palavras e saber combiná-las em expressões complexas, mas aprender seus significados culturais e, com eles, os modos pelos quais as pessoas entendem e interpretam a realidade a si mesmas. A razão de ser das propostas de leitura e de escrita é a compreensão ativa e não a decodificação e o silêncio. Isso está nos parâmetros curriculares. A razão de ser das propostas de uso da fala e da escrita é a interlocução efetiva e não a produção de textos para serem objetos de correção. As situações didáticas têm como objetivo levar os alunos a pensar sobre a linguagem para poder compreendê-la e utilizá-la apropriadamente às situações e aos propósitos definidos. E, por último, o discurso, quando produzido, manifesta-se linguisticamente por meio de textos. Um dos aspectos da competência discursiva é o sujeito ser capaz de utilizar a língua de modo variado, produzir diferentes efeitos de sentido e adequar o texto a diferentes situações de interlocução oral e escrita. Esse discurso é um discurso que orienta os processos de ensino e aprendizagem da língua portuguesa. Eu trouxe aqui mais um discurso que faz parte dessa rede, apontando aí para as contradições, e as contradições como a nossa possibilidade de avanço, presentes também nos discursos oficiais. Então, é isso, e depois, quem sabe, a gente continua no debate.